Diz olá. Vergonha. Estás a queixar do quê, meu? Eu nada. Foda-se, o braço todo arranhado. Já começa a ser hábito, um gajo subir a pé. Hã? Vai, vai. Esqueceu a língua, mas o João Pereira vinha a pé. Mas não é só o João. Não é só o João. Ei, olha o João agora. Só para vos dizer, um gajo traz o cunhado para as voltas com os amigos, depois passa a... Outra vez a pé, a descida está boa, conseguem ver, não é? O Paulo está alguns ali em cima, tratar dele, está ali enfiado no meio das árvores e pronto, está bom. Epá, eu juro que eu não percebo, eles vêm a pé outra vez. E outra vez? Boa notícia e uma má. Qual é que é primeiro? A boa é que vamos regressar, vamos para casa. Mas agora temos de fazer o caminho inverso. A má é que vinhamos tão depressa a olhar para o GPS que o corte era lá em cima. Parte temos uma excelente melhoria. Temos aqui uma ciclovia a cadinha pintado fresco, hoje de manhã. Oh, espetáculo. O Conselho de Mafra sempre a evoluir. It's just the positive vibes, me not telling no lie. If people jump to the ceiling, they're ready to fly. It's just the positive vibes, me not telling no lie. If people jump to the ceiling, they're ready to fly. Oh, not ready to fly. Any boy you play after we, them boy you give me.